Gente, tudo bem? Bem-vindos ao nosso canal. Bom, hoje eu vim fazer um vídeo do meu material escolar 2017, que é o vídeo mais pedido e mais esperado pra mim fazer no meu canal. E ele é o mais legal e mais divertido, tá bom, gente? Bom, primeiramente eu quero avisar vocês que essa semana é a Thaís todo dia. Então vai ter vídeo segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Gente, vai ter vídeo esses dias todos. E aí sexta, aí domingo vai ter vídeo, tá bom? Bom, eu vou começar mostrando meu material escolar, né? Aí eu vou começar mostrando a minha mochila. A minha mochila é da Oborne, ela é dessa cor Marabigold aqui, que eu não sei que conhece, é tipo um vinho. Tá, e ela é muito linda, olha, gente. E pra não dizer que eu comprei esse ano, eu comprei ela ano passado, né? Que foi mês passado, tá bom? Eu comprei ela em dezembro. Ela é assim, porque, gente, eu tinha usado uma mochila em 2016, só que quando foi no final de novembro, minha mochila rasgou. Aí meu tio foi lá e comprou essa aqui da Oborne, que é cara, mas é muito boa, dá pra usar ela o ano todo. Tá bom? E eu vou deixar ela aberta aqui, que eu vou ir gravando e botando, eu vou ir amostrando e botando. Bom, gente, primeiramente eu vou mostrar o meu caderno a vocês. Gente, olha que caderno lindo! Na verdade, eu tava procurando muito o caderno do Justin, só que eu não achei de jeito nenhum. Então, aí, minha tia foi comprar esse aqui, que é muito lindo pra mim. Olha que caderno lindo, gente. Ele é tipo de maquiagem e ele é da Tilibra. Aí, tá escrito aqui mais. E ele não veio figurinha, entendeu? Ó, as folhas dele são bem normais assim, olha. Azuis. E ele é de 200, 320 folhas e 16 matérias. Então, deixa eu explicar pra vocês. Eu não uso 9, 10 cadernos igual vocês usam, tá bom, gente? Eu uso um só porque eu me organizo bem mais, tá bom? E como ele não veio com figurinha, eu vou usar essa minha figurinha aqui, que ela é do ano passado, ano retrasado, gente, que eu tinha guardado aqui há um maior tempo dentro de casa. Que eu vou usar ela no meu caderno, que eu achei elas muito bonitinhas. E eu vou botar elas aqui. Que aí no primeiro dia de aula eu vou colando essas coisas, tá? Então vamos aqui guardar. Vou guardar no primeiro bolso aqui da minha mochila, olha. Bom, agora eu vou mostrar o meu segundo caderno, que é o meu caderno de desenho, tá bom, gente? Então, gente, esse aqui é o meu caderno. Eu não vou abrir ele porque ele tá lacrado, mas como vocês sabem, é uma folha toda branca mesmo, só isso, não tem nada, nada, nada demais. E ele é assim. E, gente, ano passado eu tinha um caderno desse aqui também. Eu achei ele muito bom, por isso que minha mãe comprou de novo. Então, gente, aí ele tá lacrado. E ano passado eu tinha um caderno desse e eu vi que era muito bom, entendeu? Aí, ano passado eu falei assim, ih, veio com defeito. Mas não, gente, esse ano também veio com isso aqui, ó. Então, ele tá lacrado, por isso que eu não vou abrir. Mas como eu falei pra vocês, é bem simples. Olha, e ele tem 48 folhas brancas sem seda. Tá? E eu vou guardar ele agora dentro da minha mochila. Eu não vou abrir agora, gente, porque eu... Tá bom? Ó, vou guardar. Agora eu vou mostrar as coisas maiores pra vocês de caderno e depois eu vou mostrar os detalhes. Eu também vou levar essa agenda aqui, que é o meu amorzinho, gente. Eu tô muito apaixonada por essa agenda, que ela é assim. E aqui atrás vem escrito With Love, que eu já mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas do mês. E ela tem uma boneca segurando essa boneca. E aqui tem um negocinho de guardar essas coisas. E também aqui dentro tem esses adesivos que são muito lindos. Gente, e olha essas folhas. Ó, aqui tem a parte de março, aí tem a parte de fevereiro. Olha, aí aqui vem escrito dia 9 de julho, dia 10 de julho, não sei se eu tô falando certo. Dia 9 de julho, 10 de julho. E elas são tão lindinhas, as folhas rosinhas. Eu tô apaixonada por essa agenda, gente. Essa aqui é a minha agenda mais bonita, sabe? E eu vou guardar ela aqui no último bolso, tá bom? Vou guardar ela no último, não, no primeiro bolso. Ó, vou guardar no primeiro bolso da frente, porque ela é tão pequenininha. Agora, a próxima coisa que eu vou mostrar pra vocês é as minhas canetinhas. Essas canetinhas aqui que eu usei ano passado, não foi, Dana? Ano passado eu tinha uma dessas da Faber-Castell. E as coisas da Faber-Castell são muito boas. Então, assim, minha mãe sempre compra pra gente as coisas da Faber-Castell. Aqui, ó. Elas têm 12 canetinhas coloridas e são muito lindas, olha. Muito lindas mesmo. E eu amo a qualidade das coisas da Faber-Castell. E elas são muito boas, tá, gente? Então, minha canetinha eu vou guardar. Agora eu vou mostrar pra vocês meus big giz de cera. Meu giz de cera é esse daqui, ó. E eles são aqueles giz de cera grosso. Deixa eu tirar um aqui pra vocês verem. Gente, eu quebro as coisas, sabe? Não faz facilidade, eu tenho que pegar aquele lugar. Olha, eles são os grossos, não são aqueles fininhos, não, tá bom? E deixa eu guardar aqui, que vai ser um negócio pra eu guardar esse aqui. Guardei, guardei no lugar errado, mas guardei.
E eles são da Acrylex. Aqui, Acrylex, ó. Eles são desse. E vem 12 giz de cinza. E eu vou guardar eles junto com a canetinha. Não vou botar muita coisa onde eu botei eles, porque senão quer ficar comprido. Agora eu vou mostrar uma coisa. Agora eu vou mostrar a minha tesoura. A minha tesoura até agora eu não abri. Mas ela é do Corte Fácil. Mundial, eu acho que é Mundial, não é? É Mundial? A marca dela? É da Mundial. E eu adoro essas tesouras aqui porque eu consigo botar meu dedo direitinho aqui dentro. Ela é pequenininha e tipo não ocupa um lugar gigante no estojo. E eu vou botar ela junto com a minha canetinha e com o meu giz de cera aqui dentro, tá bom? Agora, o que eu vou mostrar pra vocês? Vou mostrar a minha régua. A minha irmã, gente, a gente foi na, se eu não me engano, na Iudesan. E lá tinha régua de rosa. Era assim, transparente, só que um tomzinho rosa. Eu não, eu peguei a branca. Porque, gente, eu quero tudo, sabe? Eu gosto bem da original, que dá pra ver se a linha tá reta, tudo direitinho. Minha irmã pegou uma verde. A verde é muito bonita também. E ela é, deixa eu ver quantos centímetros. Ela tem 30 centímetros. Aqui, gente, ela tem 30 centímetros, ó. É uma régua de 30 centímetros. Eu acho que é isso, tá? Não sei. É porque meu olho, gente, tá coisa assim com flash. Agora, gente, vou mostrar pra vocês o meu estojo. Gente, eu tenho dois estojos, que é esse e esse, tá bom? Esse aqui, gente, eu achei muito fofinho, que é dessas roqueirinhas aqui. E o que eu fiz? Eu botei aqui os meus lápis de cor. Que foram o quê? Esses aqui, ó. E aqui tem, eu acho que, se não me engano, 14 lápis de cor. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 lápis de cor. Por que 14, Thaís? Sempre vem 12, né? Porque eu peguei um branco, porque nesse eu não veio branco. Então eu peguei um branco que tava ali. E também o da minha irmã tinha um dentro da caixa. E minha irmã falou, pode ficar pra você, Thaís. Porque ela não queria guardar, entendeu? Mas depois eu vou entregar pra ela. E esse aqui é o meu estojo, ó. Aí tem os lápis de cor. Esse aqui é o meu estojo, meus lápis de cor. E eu vou guardar no segundo bolso. Vou guardar no segundo bolso. Depois eu arrumo, sei lá, de um jeito que dê. Agora, gente, as coisas do meu estojo principal, que é de guardar os lápis, essas coisas, eu vou mostrar agora pra vocês. Bom, gente, essas aqui são as minhas coisas que eu vou guardar nesse estojo aqui. Vou começar mostrando as coisas maiores, tá bom? E vou ir guardando junto com vocês. Eu comprei essa cola aqui, que é Colex, que é 90 gramas, e é a cola maior que tinha, né, Tana? É a cola maior que tinha, gente, onde a gente foi. E ela é cola branca, ela não é cola de isopor, tá? Não, tá bom, gente? E eu vou guardar ela logo aqui, vou guardar ela lá embaixo. A segunda coisa maior foi esse Liquid Paper. Eu acho que é corretivo. Eu sempre falo que é Liquid Paper, gente, mas é corretivo. É porque eu cresci todo mundo chamando de Liquid Paper. Então, ele é super branco. Ele é da Injex Pen. E eu gostei dele porque ele é muito branco, entendeu? Por isso que eu gostei dele. Não por causa de marca nem nada do tipo. E eu vou guardar aqui agora. Agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa grande também. Que dois apontadores. Nossa, é porque, gente, por quê? A minha mãe ia desse aqui pra outro, só que aí ela foi falou, não, não sei o que. Aí eu falei, ah, vou ficar com os dois, então. Aí esse aqui é da Faber-Castell também, que é do ano passado. E eu cismei que eu tinha que levar esse, porque esse aqui é o meu queridinho. Tá bom? Então eu vou guardar aí. Esse aqui também é da Faber-Castell, que ele é super lindo. Olha, ele é de abrir e fechar assim. Eu acho ele lindo, gente, maravilhoso. Olha, que coisinha linda. Tão lindinho. Vou guardar também. Agora eu vou mostrar a minha borracha. A minha borracha é da Mercur. E eu gosto de borracha branca. Só que eu resolvi trazer essa verde aqui. Porque, não sei, gente, me deu vontade de trazer borracha verde. Mas no meio do ano, gente, eu vou pegando outras, tá bom? Aqui em casa tem estoque de material escolar. Aí eu também vou levar esse corretivo, esse marca-texto da Faber-Castell. Que ele, a ponta dele é assim, maravilhosa, gente. Eu amo essa ponta. Só eu que amo essa ponta? Assim, ó, a ponta dele. E eu acho maravilhosa as coisas da Faber-Castell. Eu já disse, eu acho. E é maravilhosa esses corretivos. Esse marca-texto. Agora eu vou mostrar esse outro marca-texto rosa aqui da Cis Lumine. Que a ponta dele também é a que eu amo. Não é aquela ponta reta. É a ponta, eu acho que se fala é chanfrada, não é. Pera aí, gente, deixa eu lembrar. Retrátil. Acho que se chama ponta retrátil. E esse aqui é rosa e é muito lindo, gente. Muito, muito maravilhoso. Agora eu vou mostrar o meu compasso que ele tinha um negocinho aqui, não tinha? Pra tampar? Não, tinha não.
Não tinha, não. Esse é o comparsa aqui, ó, que é maravilhoso e também com as pontas dele, que são as pontas do compasso também, tá bom, gente? Agora eu vou guardar aqui. Agora eu vou mostrar a minha lapiseira, que ela é maravilhosa, gente. Eu amei, eu amei, amei. Quando eu fui comprar, na loja tinha do Angry Birds, tinha rosa, azul, de várias cores. Essa aqui, se eu não me engano, foi quanto? R$5? Acho que foi R$5, R$6, gente. Ele é da Executive e a ponta dela é 07, tá bom? E eu comprei três pontas. E aqui a ponta dela, olha, gente, 07. E eu comprei três pontas dessa, só que fica guardada aqui em casa, né? Caso eu perder essa, quebrar tudo. Aí eu tinha lá no Angry Birds, gente. Só que como eu tô no ginásio, eu não vou comprar do Angry Birds, né? Agora eu vou mostrar as minhas canetas. Essas aqui são minhas quatro canetas. Gente, Thaís, por que você não comprou um monte de caneta colorida? Gente, vocês não têm noção, né, gente? Porque... Gente, vocês não têm noção, ó. Eu ia falar que vocês não têm noção de como eu amei essa caneta. Gente, vocês não têm noção de quanto eu amei essa caneta, mas eu não vou comprar um monte de caneta colorida porque, né, gente, eu já tô no ginásio e eu não escrevo tudo colorido. Então as canetas, essas quatro canetas aqui já tá bom. E são da Bic. É Bic. Bic, Bic, Bic. Assim. Agora eu vou guardar aqui dentro do meu estojo. Agora eu vou mostrar pra vocês os meus lápis. Esses dois lápis são os últimos, mas não os piores, tá bom, gente? Não que eu não eu goste menos. Mas esses lápis aqui, gente, são... Meu Deus, eles são muito bons, que são da Faber-Castell. Olha, as pontas de lápis da Faber-Castell, não tenho o que dizer, gente. As coisas da Faber-Castell são maravilhosas, maravilhosas, maravilhosas. Ó, aqui da Faber-Castell, olha. E a ponta dele é super grossinha, assim, gente, de escrever maravilhosa. E eu tô levando dois. Aqui em casa, gente, tem muita coisa da Faber-Castell, tipo, muita coisa. Em cada apontador, esse lápis aqui, tem um monte desse lápis aqui. Agora eu vou guardar ele também. Gente, e esse foi o meu material escolar. Mas, como eu não levo só isso pra escola, claro que sempre você põe um lixinho dentro da sua mochila, né? Eu vou agora mostrar, tipo, que essa necessaire aqui, que tem um monte de coisa que eu acho que eu queria levar pra escola, né? Eu ganhei isso aqui, se eu não lembro quando, que eu não sei direito pra falar pra vocês. Isso aqui, gente, não sei porque eu botei aqui, ó, acho que é porque eu não tinha onde botar, e eu botei aqui. Mas era pra mim ter botado dentro do guarda-roupa. Olha, é essa medalha aqui, que eu ganhei das Olimpíadas lá da escola, que a gente ganhou as Olimpíadas, uma coisa desse tipo. E eu vou tirar ela daqui, bom lembrar. Aí aqui também tem essa escova. Olha só. Essa escova aqui, que é super lindinha, gente, tudo rosinha. Não vou dar detalhes, porque esse vídeo aqui é de material escolar, não da minha necessaire, né? Aí também tem essa escova aqui e essa pregadeira. Também tem esse espelho que eu não vou virar, obviamente, mas olha... Não vou virar, então eu virei. Esse é um espelho, tá bom, gente? Ó, acabou. E também tem esse pente. Tá, João, por que você tá levando pente, escova, se seu cabelo é enrolado? Gente, se tem sempre um alvo na minha sala que eu vou falar, deixa eu pentear seu cabelo, eu vou ficar penteando, sabe, quando eu acabo de fazer o que eu tenho de fazer. Aí, aqui dentro também tem uns cordões. Tem esse cordão aqui que o pendente dele tá aqui dentro, abaixa. Aí tem esse cordão aqui e tem esse outro cordão que o pingente tá aqui dentro. Mas eu vou tirar isso tudo daqui, tá? Tem esse aqui de best friend que eu tenho com a minha irmã. A minha irmã mesmo de sangue, tá bom, gente? Que ela é minha única best friend. Isso aqui que eu ganhei na igreja, que é uma luminária pra iluminar onde você vai. Tem óleo ungido dentro. Aqui tem duas pedras da lua. E também tem mais um cordão com esse pingente aqui, super lindo. Então, gente, esse foi o vídeo. Se gostou, já vai deixando seu like. E esse vídeo vai ter meta de like. Se esse vídeo aqui bater 150 likes, eu volto aqui a mostrar na minha mochila quando já tiver tudo pronto. Se eu botar mais coisas e essas coisas, né, gente? Já deixa a sugestão de vídeo aqui embaixo. Se inscreva no canal pra gente chegar a 4 mil inscritos. Gente, por que eu não fiz a comemoração de 3 mil inscritos? Porque esse vídeo aqui ia ficar gigantesco. Já tá gigantesco, que eu aposto, porque eu falo muito, entendeu? Gente, mas vai ter comemoração sim, tá? E muito obrigada pelos 3 mil. Esse foi o vídeo, gente. Se gostou, já vai deixando seu like. Comenta o que você achou de novo da falando isso. Um beijo e tchau.